E aí, galerinha do bem? Estamos de volta aqui. Vamos continuar aqui esse jogo que tá fora de série. E quem assistiu o vídeo anterior viu que eu sofri para passar aquela véia maldita. É lógico que eu editei o vídeo, mas eu tentei várias vezes passar. Mas é isso daí. Meu nome é Juliano Luna, vocês estão aqui no canal Luna Informática. Dê o seu joinha, compartilhe com os amigos e veja os outros vídeos. Se você chegou aqui por acaso para ver esse vídeo, eu tenho todos os vídeos aí desde o início, tá? Do começo do jogo. Então vamos lá para a próxima parte aí. Lembrando que se eu enroscar em alguma parte, demorar para achar o caminho, ou se eu começar a morrer muito, eu vou estar editando o vídeo para o vídeo ficar mais dinâmico, ficar mais curto, tá ok? Mas sem cortar conteúdo, sem tirar nenhum conteúdo da história do jogo. Então vamos lá, vamos tentar administrar os itens aqui. Deixa eu guardar essas moedas, que até agora eu não sei para que serve. Vai para lá. Essas duas chaves aqui, não sei se eu ainda vou usar. Complicado. É difícil administrar os itens aqui, sabia? Esse fluido aqui serve para aqui mesmo. Certeza, não sei como usá-lo, então deixa eu guardar aqui para liberar espaço. Esse azul também. Isso aqui, ó, lembrando que isso aqui, essa lanterna aqui. Eu adquiri quando eu matei a véia do capiroto lá. Provavelmente é para pendurar lá numa parte lá atrás, lá que tem um tipo um balanço que tá faltando, você tem que colocar um peso lá. Lembra bastante aqui esse ganchinho aqui. Então, não sei. Pode ser que sim, pode ser que não. Mas vamos lá. Eu acho que vocês notaram também que eu mudei a facecam para o outro lado, porque estava cobrindo aqui e vocês não conseguiam ver os itens aqui do lado direito da tela. Mas vamos lá, vamos continuar. Não sei se dá para abrir aqui. Eu já tentei, não dá, não dá. Não sei se tem se é um tipo de quebra-cabeça. Pelo poço ali fica mais perto, né? Pra voltar lá pra aquela parte lá. O poço tá lá na cabana antiga. Eu acho que por lá fica mais perto. Vamos lá, que eu vou tentar usar aquela lanterna. Não, tá errado. Não é pra cá.
Pra cá tem o que mesmo que eu não lembro mais? Não, certo, é aqui mesmo. Se eu fosse por aqui, eu saía lá no poço. Nada. Vamos lá. É aqui, ó. É aqui? Acho que é aqui mesmo. Pra cá. Putz. Olha só que muito sinistro esse jogo. É aqui, ó. É isso mesmo. Tem uma lanterna. E agora eu vou colocar a outra que eu peguei. Ai, ai. Muito bonito esse cenário, né? Fala sério. Olha só. E esse jogo ele tá muito bem otimizado. Não dá pra pegar nada aqui. Nossa, deu um calafrio aqui agora, hein? Vamos começar a colocar a criança na parada. Cagando de medo aqui. Meu, criança não. Nossa. Só isso. Esse desenho, não tô conseguindo identificar, não. Que isso, cara? Se liga. Nada. Ah, vai começar a aparecer aqueles bichos chatos de novo. Nossa, tá no ponto. Ai! Que susto!
buraco ali, não consigo passar não, né? Não. Olha aqui dessa gosma. Pronto. Agora pronto. Meu Deus. A bola já tá aqui de novo. É a mesma bola que tava lá na primeira sala, não é? Isso aqui é o quarto da menina, da criança, sei lá. Com a porta de aço, uma porta de ferro. Isso não é legal. Tá me dando uma dica aqui, né? Ali é a entrada, a porta. A casinha fica do lado direito. A cama no meio. Então tem um ponto pra sair aqui no meio. Aqui. Olha só a bizarrice. Que isso, cara? Eu tô com medo de chegar ali perto. Mano, é o braço lá que a Zoe falou. Oh God, I guess this is it. Esse bicho vai pular. Oi. Cara. Tô um pouco apavorado aqui. Putz, vai, vamos. Puta, tô com muito medo. Tá com essa agonia. Sai, sai. Sai fora. Oi! Sai, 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 sai. Onde eu vim? Vem daqui. Sai, sai. Sai fora.
deixei nada pra trás, não, né? Será que eu deixei alguma coisa pra trás? Sempre fica essa dúvida quando você sai assim, apavorado. O telefone vai tocar? Ixi. Certeza, né? Did you find it? Yeah, I got it. Are we really gonna be able to make serum with this thing? It'll be fine. After we make it, we can get out of here. Together. I'll be waiting for you in the trailer. Alright. Finalmente eu vou conhecer a Zoe. Vai achando que vai ser fácil assim, vai achando. Vou por aqui, vou pelo buraco, vamos por aqui, né? Foi rapidinho. Tá aqui, Zoe, mesmo? Deu bolo, hein? Now, where the hell are you? You know, never mind. We only need the head, and you've got it. And this is gonna help me and me, right? Hey, buddy! I thought you should know. I decided that Zoe needed a timeout. She and Mia are here with me. And they're keeping each other company. Just let them both go. What do you need them for? Nuh-uh-uh. That's family business, Ethan, and not your concern. Understand? Now, if you want the head, feel free to come by any time and I'll give it to you. But only if you participate in a little, activity I've put together just for you. What activity? Oh, I know you're excited, but don't worry. It's not going anywhere. First step I need you to take, partner. It's for you to take a peek inside the fridge in the trailer there. Fuck you! Oh, come on now, don't be like that. You want to have some fun, don't you? Now, look in the fridge. Que cara doente. Vamos ver o que tem na geladeira então, né? Bora. É a cabeça. Nossa, essa sala é lá. É longe essa sala, né? Eu não lembro mais. Foi onde eu enfrentei o véio, não foi? Olha só, negócio bizarro. Eu queria entender essas gaiolas aqui, né? Salvar o progresso aqui. Começar lá de cima de novo. Vamos lá. E vamos para a próxima parte. Deixa eu ver se eu acho a sala.
aqui. Por aqui. E volto pra mansão, certo? Pra cá. Tem uma porta aqui que eu... Aqui já não tem mais o que fazer. Vamos ver até onde eu lembro. Isso aqui, Nostradamus? Ainda tem as portas das serpentes aqui que ainda não foram abertas, ó. Tem essa porta que é fechada também. Meu, vai começar a aparecer aqueles bichos de novo. Pra cá. Puta que... Para. Ô, véia. Cara, eu ainda acho que essa véia vai ser um puta boss. Olha só. Brincadeira. Aqui mesmo. Deixa eu enfrentar o velho. Nossa, cara. Porco, ele falou não sei o que do porco. Eu lembro de ter visto uma banda de um porco aqui mesmo, mas acho que era mesmo. Aqui, ó. Não, acho que lá em cima. Isso aqui, de repente, ele é mais eficiente aqui para esses monstros, né? Vou tirar o corpo. É, eu tinha visto aqui, ó. Vou tirar o corpo do policial daqui. Tem o que? O filho do... Nossa. Vamos lá. Vamos
sorry, buddy. Pra abrir aquelas portas lá que tá faltando. That pretty little thing will help you find the two key cards you're gonna need to join the party we're having over here. You gotta earn your way, Ethan. Ai, doente. Alto falante. Então vamos lá. Procurar aquelas portas. Ai, ai. Saiu daqui. E agora, onde está aquela? Não é pra cá, não. Você, porta, que eu não lembro. Cara, e agora? Aqui, ó. Aqui tem uma porta. Eu tenho que descer. Não, subir. Acho mesmo. Tentando me localizar aqui, tá, galera? Não. Vou pra cá. Vou pra cá. Eita! Sem munição nenhuma.
Mas eu acho que eu tô indo no caminho certo. Vamos lá. Aqui. E aqui. Agora vira à esquerda. Certo, achei. Opa, tem um barulhinho. Do... Onde tem um escondidinho aqui, ó? Não sei pra que serve, mas. Se por acaso eu vier a morrer aqui, eu vou estar encerrando o vídeo, porque eu acho que o vídeo já tá ficando um pouco longo. Ou pelo menos tá suficiente pra estar encerrando. Mas vamos lá. Não, pô, aqui eu saí. Não, esse lugar aqui eu tinha acesso. Pô, mó labirinto, hein? É outra porta. Eu não lembro onde. Gigante, cara, essa. Pô, pessoal, eu não sei, hein? Sei mesmo onde tem outra porta. Muito provavelmente eu vou editar, porque eu já vi que eu tô rodando aqui. Igual barata tonta. Lá em cima na mansão. Ali não é, né? Acho que é pra cá mesmo. Eu deixei a chavinha de fenda lá. Ou ela quebrou já, não lembro. Cara, isso aqui eu nunca nem uso. Então, não vou pegar não. Sala.
Nossa! Tudo. Vamos pegar a pólvora. Vamos combinar. Que eu peguei uma foto, não lembro que parte que foi, que mostrava essa lareira aqui. Aí, ó. Pessoal, acho que eu vou parando por aqui. Eu vou voltar lá, vou salvar o progresso. Aproveitar que tá aqui perto. Vou administrar os itens. E depois eu continuo. Então vamos lá. Pra cá. E aqui tem uma sala. É isso aí, pessoal. Espero que vocês tenham gostado. Eu vou estar salvando aqui, administrar os itens, salvar. Espero que vocês tenham gostado. Essa parte aqui não foi tão emocionante, teve pouquinhos sustos, mas a gente descobriu umas coisas a mais. E eu tô gostando pra caramba, espero que vocês também estejam gostando aí. E até o próximo vídeo, valeu, falou, fiquem com Deus. Tchau, tchau, fui.